TV foi embora. Tá vendo? Tá me dor de barriga, cara. Senta, deixa eu voltar, cara. Vai pra mim, tá me dando. Ai, meu saúde, cara. Cara, você não tá bem mesmo, cara. Meu Deus, velho. Caralho, mano. Que isso, mano? Que isso, mano? É essa, mano? Que porra é essa, mano? Que porra é louco, já? Você é louco, caralho? Porra, mano! Olha que você fez assim, meu irmão. Ai, socorro.